Todo sonho tem um preço. Eu juntei todo o dinheiro que pude, mas ainda não dá pra pagar a minha universidade. Eu vou te emprestar e ponto. Essa deusa pode nos render muito dinheiro em pouco tempo. Mas a ambição não tem limite. Eu quero te oferecer a gestão administrativa desse hospital quando você se casar com a minha filha. Amanhã, 3 da tarde. Você quer se casar comigo? Quinto capítulo de Contigo Sim.